Terceira banda, né? O ícone do progressivo, né? Do qual
faz parte também, o Elcio. Né? Pra variar. Agora ele tem que falar. Vamos aumentar aqui esse microfone aqui. Sou meio ruim de falar, mas hoje tem que falar, né? Só pra agradecer, realmente. Sem palavras, porque esse incidente foi... Parece que foi muito bom, né? Porque, de repente, eu vi que sou amado. Não, sério, muito obrigado por toda essa solidariedade geral de todo mundo, todos que vieram, todos que não vieram, mas todo mundo deles, são coisas muito boas. Então, foi... muito lindo demais, né? Muita emoção. Eu queria agradecer pessoalmente a todos aqui que vieram tocar comigo aqui, né? Me deram essa honra. A Luísa Mitty, que foi um ninja, né? Porque... aconteceu o incidente de sábado para domingo, na terça já tem esse show marcado aqui com todo mundo em cima. Você merece, você merece. Todo mundo merece, né? Agradecer também em especial a Maria, querida Maria aqui do teatro, que sem o apoio dela também nada disso seria possível, né? Porque é demais. meus filhos, né? Joana, Daniela. Daniela fez o flyer. Minha ex-mulher também, Cleo, que tá sempre ali, me chama o saco, não larga de mim, eu não largo dela, ele tá aí, né? Ela pode. Aos bateras, todos amigos, todos, quase todos, sem exceção, ofereceram os pratos, as coisas, assim, foram prontamente. Pô, pode pegar, eu tenho isso, tenho aquilo e tal. Por sorte, ainda tinha um pouquinho de coisa em casa que sobrou e tô usando, não precisei recorrer a isso, mas se precisasse, eu sei que todos me ofereceram. Pô, nem dá pra citar nomes, é muito batera bom. Aí Pedro Mamede, Cláudio Infante, Théo Lima, e a galera toda da comunidade baterística. Opa! E o pessoal do Progressivo. Cadê o Roberto? Tô aqui. Vem aqui, mano. Tô só fazendo hora. Não, eu tinha que agradecer mesmo. Roberto, grande expectativa. Hoje ele tá humildemente só com dois teclados, porque geralmente ele usa 6 a 8, né? 7, né? 7. Cabalístico. Hoje temos aqui uma surpresa do meu querido Cláudio aqui. Não falo, não entrego. É, aí não pode ter. Mas enfim, agradecer o Cláudio aqui, que veio também dar uma... R$10. Nós temos uma banda de Led Zeppelin, que vai estrear em breve. Semana que vem. Dia 25, quinta-feira no Calabouço. Vamos tocar a Violência. Bom, chega de enrolação. Olha, agradeço todo mundo de coração. Foi muito emocionante. Interessa, né? O show tá lindo, vocês estão aqui. A energia maravilhosa. Vamos tocar mais. Três músicas, né? Progressivo é assim, três músicas dá 20 minutos, né? É diferente, né? Porque se fosse um outro tipo de coisa, teria que ter umas 10. Né? Três é suficiente para cobrir 20 minutos na sobra. Né? Obrigado, gente. Até já.